Sou o Gustavo, estou aqui para trazer mais um vídeo. E o vídeo de hoje, eu estou aqui para trazer mais um episódio da nossa série de Batalha Pixelmon. Quero falar para você que não assistiu o episódio anterior, tá passando um card em cima, só você clicar que você vai lá ver. E aproveita, vai embaixo, clica no botão de gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho. E não esquece de me seguir em todas as redes sociais, que tá tudo aí na descrição. Mas bom, meus parceiros, hoje eu estou aqui novamente com o meu amigo Paulinho pra gente fazer mais uma batalha. Só que a batalha hoje, mano, vai ser completamente épica, completamente inovadora e completamente surpresa. Porque recentemente no Pokémon teve uma atualização e lançou um Pokémon que tinha nos jogos aí, sem ser no Minecraft, e nos filmes também, que a galera pedia muito. Mas muito mesmo, que era o famoso e o magnífico Ultra Necrozma, molecada. Olha esse Pokémon, calma, preciso transformar ele. Ele não quer transformar, Paulinho. Calma. Agora sim está se transformando o Ultra Necrozma. Molecada, olha que coisa linda e magnífica de se ver, velho. Olha o tamanho desse Pokémon, eita. Paulinho. Se liga, abre até um portalzão ali da outra vez bolada aqui em cima. Pois dele. É, não, ele abre, ele já vem com um portal, ele já vem com tudo. Olha esse Ultra Necrozma, molecada. Véio. Não, ele é completamente perfeito. Vamos ver se o do Paulinho fica bonito. O meu é shiny, provavelmente do Paulinho, como não é shiny, o dele vai ser da cor amarela, se eu não me engano, assim que é. Mas eu já vou mostrar pra vocês a diferença do shiny pro outro, velho. Deixa eu ver. Olha lá, amarelão. Ô, pior que eu não sei qual que é mais bonito, Paulinho. Se é o tipo o Shine. Na minha opinião, não tem mais bonito, de verdade. Pra mim, os dois é bonitão. É, os dois é completamente perfeito, molecada. Olha isso. Não, Paulinho, quando você puxa ele pra dentro, você tem que transformar de novo, cara. Não, é que o bichinho aqui me desafiou. Você o bichinho também me desafiou. Mas, molecada, vocês já viram aí o Ultra Necrozma, que é um Pokémon super, hiper, mega, topíssimo. Paulinho! E fala pra mim, mano, a tipagem Deus, que ele fica, Paulinho. Porque eu não sei se tá ligado, mas muda a tipagem dele. Se eu não me engano, ele fica dragão e psíquico, não é? Dragão e psíquico. É. Ele fica com a tipagem do Latios e da Latias, molecada. Assim, completamente insano esse Pokémon. Então hoje vamos fazer uma batalha com esse Pokémon aí. Porque vários gringos estão fazendo. E eu sou um dos primeiros BR aí a tá trazendo essa nova versão aí do Ultra Necrozma. Não. Nossa, ele é só pra você admirar, velho. Que bonito, velho. Não, pera aí, Paulinho, ó. Fica parado ali, só me ver ele. Olha isso aqui, molecada. Olha que Pokémon olha perfeito. Não, olha ali. Ai, não dá pra mim adiantar mais. Olha o olhão, mano. Ele é muito louco, ele é muito louco. Eu tô afim de botar ele pra batalhar, Paulinho. Então, vamos fazer o seguinte. Agora que vocês viram qual que é o Pokémon de tema de hoje, molecada, eu preciso explicar pra vocês. Funciona da seguinte maneira a batalha Pixelmon. A gente tem dois packs de Luck Pixelmon pra abrir, pra completar o nosso time. E dentre esses Pokémon que a gente pegar na Luck Pixelmon, a gente pode escolher um e colocar ele level 100 também. Ou seja, no final, a gente vai ter dois Pokémons level 100 aqui pra gente batalhar e eu vencer, né? Porque eu não gosto de perder aqui, eu gosto sempre de ganhar. Eu tô com sequência de vitórias boas aí. Espero que hoje venha o Xerneas pra mim, que o Xerneas é meu Pokémon preferido. Nossa, tomara que não, pelo amor de Deus. Mas tudo bem, Paulinho. Você está pronto aí, né, meu querido? Meu parceiro, pronto, preparado pro combate, meu parceiro. Então em 1, 2, 3, tá valendo. Boa sorte, meu queridão. Pronto. Vamos fazer bom uso hoje com esse Ultra Necrozma aí, Paulinho. Ô, na moral, eu achei ele perfeito, velho. Não, esse... Ó, agora vou ser sincero, Zavão. Eu não conhecia, tá ligado? Mas posso dizer que ele se tornou um dos meus favoritos agora. Ele se tornou. Ele é só difícil de fazer, mas... Molecada, e também falando uma coisa pra vocês, mais um assunto aí de... Como é que eu posso fazer? De informação? E que ele é o Pokémon que tem mais bases stat agora, velho. Ele é o Pokémon mais poderoso que tem. Resumindo, ele é... Caraca, ele é mais top que o... Quarcells? Aham. O base stat dele é tomado. Ai! Paulinho! Dá dificulte! Dificulte! Paulinho! Foi? Foi! Meu Deus! Quase que roubou meu Pokémon, velho. A sorte que eu corri. Eu sabia que a gente tava esquecendo de jogar uma coisa, tá bom? Tava bom demais pra ser verdade, né, Paulinho? Tava muito bem. Muito, muito bem. Caraca, meu Deus do céu. Não, tá lagando e não tá vindo Pokémon nenhum, né? Nossa, tá difícil, tá sem chegar. Por que você vê algum Pokémon já?
Pra mim, eu peguei um aqui já. Mano, tava vindo muito outra bicha aqui agora, então, pra mim. Não, outra bicha agora vem, né? O dia que nós fez o vídeo da outra bicha, não veio. Ô, Gustavão, se eu não me engano, tem mais uma fusão sem ser essa que a gente fez, não tem? Tem, tem a da Winx Necrozma, que é o que é o Cosmog, que é o Necrozma, junto com o Lunala. Nossa, esse deve é da hora. É top. Mano, Reshiram, eu não gosto desse bicho. Eu tô vendo que eu acho que eu vou ter que pegar ele, porque tá acabando as luck aqui e o azar tá como? Ah, não, peguei só um. E abri quase um pack. E Paulinho, eu esqueci de falar pra vocês também, nessa atualização aqui, molecada. Mudou várias coisas dos bichos novos aqui. Tipo o Emboar, ele não tá mais tipo quadrado, ele tá mais redondo agora. Ah, entendi. Ah, nossa, aí GG. Ele deixou vários bichos mais vários bichos mais bonitos, quase que não sai. Adicionou, ó, eu sei, Gustavão, que... Que agora parece que tem aquele negócio de Pokémon Sword Shield. Sim. Adicionou alguma parada assim? Não, né? Desce aqui ainda, não atualizou nessa versão ainda. Mas, Paulinho, eu vou dar uma limpa aqui porque tá feio o negócio. Nossa, por mim, tudo bem também, velho. Foi. Olha, não. Bem melhor. Bem melhor, olha lá. Meu PC até agradeceu agora. Nossa senhora. Meu PC falou, opa. É o lendáriozão e o Gustavão. Oi, isso eu gosto, hein? Você viu ali, né? Top. É. Eu peguei dois Pokémon aqui que eu nem sei usar, Paulinho, porque, tipo, não tá indo nada, cara. Nossa, pega também não. Olha, tá difícil situation aqui, velho. Como é que é? Vem pra mim. Vem pra mim aqui. Olha o Articuno, velho. O melhorzinho que veio aqui, eu já tô pegando. O melhorzinho que veio até agora. Tá com quantos Pokémon? Tô com 3. Contando com o da Winx Necrozma aí? É, exatamente. Não, pô, Ultra Necrozma. Se tirar a fusão deles. Conta como... Não, você vai ter que usar ele desse jeito aí. Não, era só pra saber mesmo, porque eu não ia fazer isso não. Ou se eu uso ele na forma de Necrozma, ou se eu uso ele na Ultra Necrozma. Entendi, entendi. Ou se eu uso ele Duskman Necrozma ou na forma de Ultra Necrozma. Ou se eu uso ele Duskman Necrozma ou se eu uso na Necrozma. Ô, ele não muda o nome ainda, né, Gustavão? Não, olha, vem mais um Necrozma aqui pra mim, papai. Pode usar, pode. Cara, você eu... não tá com o level bolado lá não, né, bro? Será? Paulinho, eu tenho mais um Pokémon que eu posso pegar, velho. Eu não tô curtindo nenhum aqui. Mais um e eu aqui que tô na situation aqui, mó devagar aqui, então. Falta 3 pra mim ainda, velho. Tem? Você vai ter que lutar com menos então, Paulinho. É, então, pelo jeito aqui, eu... pelo jeito. Pelo jeito ali, jeitoso ali, você vai lutar como? Fraco. Fracão. Mano, acabou os meus aqui, velho. Eu preciso de mais um. Olha, não vem, só. Agora, qual Pokémon pegar? Não sei. Mano, será que eu pego esse tapo aqui, velho? Eu não sei jogar com os tapos, velho. Isso que é o problema. Ah, mano, melhor do que ficar sem nada, né, Gustavo? Aqui, ó, o Magmar já tá mais redondo também. O Emboar tá redondão, velho. Quem que eu pego, velho? Será que eu pego esse Gengar? Gengar é bom? Deixando... Ó, o Gengar da hora, só que tem que saber usar ele. Mas você quer dizer que eu não sei usar? Não, quer dizer que eu não sei usar. É. É bom, ó, o Paulinho tá só ali, ó. Opa, Feromança, Paulinho, Pokémon lutador ali e tal. Feromanissa. Greninja, Greninja é um Pokémon bom, né, velho? Ah, ele é mais ou menos. Ah, tipo, como inicial, ele é bom. Eu acho ele bom. É, pois é, molecada, não sei o que eu pego aqui, velho. Eu vou pegar aquele Pokémon que eu falei, se ele tiver por aí ainda, né? Se não tiver, morto. É, tá ali. Tá ali, eu vou deixar ele level 100. Um desses Pokémon aqui que eu escolho. Não é possível que ele tá batalhando. Ele não morreu não, né? Ah, não, não, tudo bem. Ele não morreu, eu vou fazer o seguinte, molecada. Vou trocar os ataques deles aqui. Vou deixar eles tudo tunado, deixo daquele jeito pra gente tentar ganhar do Paulinho, que eu não quero perder hoje nem a pau. Então é isso que a gente vai fazer. Vou trocar os ataques aqui. Paulinho, você conseguiu pegar os Pokémon todos? Peguei, peguei sim. Tranquilo. Não, então, tudo certo. Então vamos trocar os ataques e a gente já volta aí, moleque. Bom, mas você, depois de um bom tempo arrumando aqui os ataques, velho, teve um problema. No momento que nós tava arrumando ali, no famoso velhinho, eu vi que o Paulinho tem um Pokémon aí um pouco apelão, que é o tal do Kyogre, velho. Sim,
Só o Kyogre. E eu vou fazer o seguinte aqui, molecada. Vocês estão vendo esse Pokémon aqui? Eu quero colocar um ataque nele. Esse aqui mesmo que vocês estão percebendo. Porque talvez esse ataque pode matar esse Kyogre. Se não, eu posso perder só por causa do Kyogre dele. Então, Paulinho, você está pronto, meu querido? Estou preparado aqui para o combate, meu parceiro. Então vamos. Então em 1, 2, 3 e... Jogue. Foi de base. Ih, rapaz. Vamos. Aí. É, vamos ver agora, gente. Vamos dar Ultra Beast aqui pra ele se transformar. E vamos dar esse ataque pra ver se vai matar o Pokémon dele. Lembrando que esse Kyogre dele tá level 100 também, velho. Só pra saber assim, Gustavão. Esse Pokémon, ele vira dragão e psíquico, né? Não sei. Você que tem que saber. Ih, rapaz. Ai! Tudo bem. Meu Deus do céu. Mata. Opa. Pelo menos eliminei. Ó, por que eu não consigo transformar o meu? Aí eu sinto muito se você não conseguiu, né, Paulinho? Aí você tá dando um bom... Ah, que triste. Marcando toca aí, né, Paulinho? Que... Ei, coloquei o ataque errado. Por que, que você recuperou vida? Porque eu sou top, né, Gustavo? Que ataque que é esse? Tá recuperando vida aí, ô, pilantra? Tá querendo saber demais. Olha que cara... Ó, o cara tá roubando! Mano, não morre nunca. Ai, eu preciso matar esse aqui primeiro. Mano, teu Pokémon não morre, velho. Por favor, por favor. O quê? Foi. Mano, eu queria saber por que com o meu Pokémon eu não consigo transformar ele no coisa, mano. Você tem, colocou... Mano, por que que você tá recuperando vida? Porque meu Pokémon tem um ataque que transforma... É, que recupera vida, né, Gustavo? Besta. Ai, que ai, cara idiota, velho. Não tem como eu matar esse Pokémon dele, moleque. É, não tem como, não. Ai, caramba. Não, é impossível matar esse Pokémon dele nessa versão. Olha lá, ele fica usando Moonlight toda hora. Ah, você descobriu, né? Ah, eu esqueci de usar o especial dele. Nossa, que mula. Nossa, que mula que eu sou. Até, ah, que mula. Você quer essa versão dele aí e mata todos os meus Pokémon, né, cara? Foi. Olha isso, velho. É impossível matar ele nessa versão. Esse Pokémon, velho, eu lembro na série que eu fazia com o Edu, era impossível ganhar desse Pokémon. Porque, tipo, não ganha. Eu não sei o que mata ele. Ih, rapaz. Mas eu transformo, né, Paulinho? Porque a versão pra nós jogar é transformado. Relaxa, meu filho, relaxa. Gustavão, pior que se eu tivesse transformado esse Pokémon e o Latias ia ser muito eficaz contra o meu. Não, se tivesse transformado, tinha ganhado de você, né? Olha que cara. Que eu cara acho que pilantra. Só o primeiro, ô Gustavão, que consegue tacar, que consegue se transformar. Olha lá, não morre nunca, não morre nunca. Essa versão, mano, desse Pokémon não morre nunca. Não morre nunca. Foi de vez, Gustavão. Tamo junto, meu parça. Não morre nunca esse Pokémon dele. Ô, que Pokémon chato, velho. Foi, meu parça. Foi. Tudo bem, pô. Tudo bem, tranquilo. É sério que você vai mudar os ataques tudo, Gustavo? Não, mudei os ataques não. Só coloquei um ataque ali. Gustavão. Pelo amor Vamos. De Deus, vai. Um, dois, três e... Vai virar dessa vez de novo ou como é que vai ser? Pilantra. Eu não consigo virar. Ah, você consegue virar. Tudo bem. Por que você não consegue virar? É. Eu não sei, não aparece pra mim virar. Você pegou o bracelete? Peguei. Parabéns. Não, meus parabéns, assim, de verdade pra você mesmo, Paulinho. Ah, vou morrer. Olha lá. Ah, não recuperou vida. Foi de vez, Gustavão. Foi de vez, meu parça. Agora que eu não assim, vou falar, não vou falar nada. Vamos. Não vou falar nada. Congelado. Tá congelado aí, Gustavão? Tá congelado? Não vou falar nada, porque meu Pokémon não deu dano e não recuperou a vida. Vamos ver se vai dar mais dano. Legal. Ah, beleza. Apertei o ataque errado também. Não, já fiquei completamente brabo já. Gustavão, chora mesmo. Vai embora. Cocô. Cadê? Você não vai transformar, não? Não consigo, besta. Olha lá, não tem como matar ele sem se transformar, cara. Impossible, impossible. Olha lá, é impossible. Ah, Gustavão. Desculpa aí, meu parceiro, mas ó, você sempre ganha de mim. Quando eu ganho, você tá ligado que eu tenho que zoar, né, velho? Porque é difícil ganhar aqui, mas... Sai zoar depois de roubar e conseguir ganhar ainda com um bagulho desse aí? Você ainda tem a ousadia? Ah, Gustavão. Aqui, ó. Só pra deixar você jogar, meu parceiro, eu vou até carregar um pouquinho mais de vida. É, da hora que o dele carrega vida, o meu não. A hora que eu usei, ele não carregou vida. Mas tudo bem. Acabou meu ataque. Toma.
Acabou. Mano, essa versão do Duskman Necrozma é muito mais eficaz que o Ultra Necrozma, velho. Tipo, Eu basicamente. sei que eu gostei, gostei pra caramba, tipo, muito, muito mesmo desse Pokémon aqui novo, viu? Obrigado, Gustavo. Não, esse Pokémon aí é um cocô, mano. Esse é o Pokémon que eu mais odeio na vida. E o que é que nós falamos de gravar? Paulina, vai virar Ultra Necrozma pra batalha. Ele, não, vamos, Ultra Necrozma. Porque eu sabia que esse Pokémon não tem como alterar ele. Porque, tipo, ele é ferro e fogo, sei lá. Não sei o que que ele é. É impossível Ó, alterar deixa eu esse te falar o Pokémon. que que ele é. Ele é psíquico e ferro. Pois é o Pokémon mais chato de alterar. Na série lá, eu só perco pro Edu por causa desse Pokémon. E o Paulinho usou esse Pokémon na pilantragem pra ganhar de mim. Tudo bem, Paulinho, tudo bem. Não, pior O que não que foi é nada aqui, seu, ó. tá guardado, Paulinho. O que é seu, tá guardado. É, aqui agora você transforma, né? Na hora da batalha não transforma, mas Não, mas é fique porque, tipo assim, tranquilo. quando eu vou lotar o Gustavão, não aparece pra mim Não, transformar. fique tranquilo, Paulinho, que o que é seu tá guardado e vai ser cobrado, meu queridão. Num próximo batalha, molecada, pode ter certeza que eu vou fazer uma coisinha com o Paulinho aí que ele não vai gostar de ter roubado, não. Mas é isso, molecada. Eu vou terminando esse vídeo por aqui. Se tiver gostado, já sabe, clica muito no botão de gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho e não esquece de comentar o que eu devo fazer com o Paulinho, porque ele roubou. Beijão do roceiro, até o próximo vídeo. Tchau, tchau e fui!